Olá você, seja muito bem-vindo ao treinamento essencial detalhamento 2D com o SolidWorks. E nessa 25ª aula a gente vai falar sobre simbologia de solda, tá? Outro assunto bem polêmico também, porque traz muita diversidade e tem muita variação, tá? Então, pessoal, para falar sobre simbologia de solda, o que acontece? Existem uma infinidade de normas sobre simbologia de solda, tá? E, inclusive, tem um ponto a mais ainda, que tem as normas específicas. Tem empresas como a Petrobras que tem as suas normas de solda específicas dela, tá? Então, tem uma variação muito grande. Então, é importante você saber aonde buscar essas normas e também qual recurso do SolidWorks aplicar para também utilizar, tá? Então, eu vou mostrar aqui no SolidWorks como você altera as normas, tá? Então, para a gente alterar entre as normas de soldagem aqui dentro do SolidWorks, é bem simples. Eu estou com o meu desenho de detalhamento aberto aqui, né? Um conjunto montado que poderia receber aí uma simbologia de solda, tá? Eu preciso especificar qual que é a norma, tá? Então, eu vou vir aqui, ó, na engrenaginha de opções. Vou escolher a opção Opções. Ele vai abrir aqui, né? E agora aqui, ó, em Propriedades do documento, Anotações, eu tenho aqui, ó, símbolos de solda, tá? Então eu tenho aqui, ó, alguns padrões, tá? Tem o ANSI, tem o padrão ISO, tem o padrão DIN. Então, de acordo com o padrão de solda e a norma de solda que a sua empresa utiliza, você escolhe aqui a simbologia de solda que você vai utilizar, tá? Então isso aí já traz para você utilizar. Ok? E agora, pessoal, eu já gravei dois vídeos muito interessantes e tão bem completos sobre simbologia de solda e também como colocar a soldagem 3D dentro do SolidWorks, tá? Então agora a gente vai encerrar esse vídeo aqui e na sequência já tá, vai rodar aí para vocês o corte desses dois vídeos muito bacana, que tá muito completo sobre simbologia de soldagem, tanto no 3D como no 2D, tá? Aqui na Command Manager, quando você cria soldas em um conjunto do SolidWorks, ele cria essa pastinha aqui, ó, pasta de soldas, e aqui ele deixa todas as soldas separadas por tamanho. Vou pegar aqui, vou deletar todas essas soldas. Muito importante, quando você for deletar uma solda, você marcar essa opção aqui, ó, excluir recursos absorvidos. Vou dar um sim para todos. Pronto, removi todas as soldas do meu conjunto. Primeiro passo, eu tenho que ativar a barra de soldagem aqui na Command Manager. Para fazer isso é bem simples. Clica com o botão direito em qualquer lugar aqui da Command Manager. E se o seu SolidWorks tiver como o meu aqui, não tiver aparecendo a guia de soldagem, você precisa habilitar ela. Para habilitar ela, é bem simples. Eu vou clicar aqui, ó, em personalizar o Command Manager. Ele vai abrir essa janela aqui. Porém, o que o pessoal fica muito perdido e não consegue colocar ferramentas aqui na Command Manager. Se você vier aqui nessa tela e escolher a opção de soldagem e der um OK, o que acontece? Ele vai deixar esse menu flutuante aqui. Eu, particularmente, não gosto de trabalhar com esse menu flutuante, porque tem até como eu fixar ele aqui do lado, porém, ele acaba ocupando uma parte da área gráfica, e eu não gosto disso. Então, o que eu faço? Eu gosto de colocar essa barra de soldagem aqui na Command Manager. E para fazer isso, eu clico com o botão direito aqui, escolho a opção Personalizar o Command Manager. Essa janela que vai aparecer aqui, ó, eu puxo ela para baixo. E você vai reparar que aqui na Command Manager apareceu várias guias novas e umas que estão em vermelho. Então você vai vir aqui, vai clicar em Nova Guia. E agora aqui sim, você vai escolher a opção de soldagem. Quando você escolher a opção de soldagem, ela já vai aparecer aqui. Aí é só dar um clique fora, confirmar, e a guia de soldagem vai estar aparecendo aqui. Quando você não for utilizar mais ela, só você desmarcar, ela some aqui da sua Command Manager. Guia de soldagem habilitada no SolidWorks. Você vai vir aqui, ó, em cordão de solda.
Eu vou ensinar de uma forma, existem outras formas de estar fazendo, tá? A gente vai pegar essa ferramenta aqui, ó, ferramenta de seleção de solda inteligente. Repara que ele vai virar esse lapisinho. Eu vou apertar o botão esquerdo do mouse, segurar e começar a riscar. Repara que ele ficou azul. Porque ele está passando em uma peça só. Quando eu passar ele em outra peça, esse contorno fica preto e eu posso soltar o botão esquerdo do mouse, que ele já vai identificar que eu quero pôr solda nessa região aqui. Ele já reconhece todo o lugar onde vou pôr solda. E agora aqui na Property Manager eu vou configurar essa solda. 12 aqui, o meu cordão de solda vai ser uma solda de 12 milímetros. Vou colocar aqui uma solda de 10 e tá feita a minha primeira solda em todo o contorno. Só confirmar com OK e pronto, aqui está o meu cordão de solda. Meu primeiro cordão de solda, um cordão circular em todo o contorno. Agora eu vou dar duas dicas bem bacanas. Se você não quiser que essa simbologia de solda fique aparecendo aqui, basta você desabilitar ela. É só clicar nesse olhinho aqui e desmarcar essa opção aqui, ó, exibir anotações de nível superior. Desmarca ela, a simbologia de solda, ela desaparece do modelo 3D, porém ela fica ali ainda. E caso você tenha realizado essa operação e o cordão de solda não apareceu no seu conjunto, aqui nesse olhinho ainda, você vai clicar nele e vai estar habilitando essa opção aqui, ó, de exibir cordões de solda. Eu desmarquei ela, meu cordão de solda sumiu. Eu vou habilitar ela, meu cordão de solda volta a aparecer. Então vamos lá agora fazer a solda intermitente aqui nesse outro lado do conjunto. Vou escolher na Command Manager cordão de solda. Vou utilizar a ferramenta de seleção inteligente. Ela vai transformar nesse lápis. Botão esquerdo do mouse pressionado, vou passando ele aqui, o contorno está todo azul. Quando eu passar para outra peça, ele fica preto, eu posso soltar. O SolidWorks reconhece onde vai ser a solda. E agora aqui eu vou personalizar essa solda. Vou manter um cordão de 10, porém aqui embaixo agora eu vou marcar essa opção de solda intermitente. Marquei a opção de solda intermitente, aqui na preview ele já me dá um preview de como está ficando isso e eu posso modificar o comprimento da solda para 50 milímetros e o espaçamento entre ela. Aqui ó, então 50 milímetros, espaçamento de 100, eu vou ter 3 soldas. Se eu diminuir esse espaçamento, eu vou ter mais solda. Só confirmar aqui no botão. E tá pronto aqui a solda intermitente num perfil circular. Então vamos lá agora, aqui a gente vai fazer uma solda intermitente com zigue-zague. Novamente escolho a opção de cordão de solda, a ferramenta inteligente. Vou passando o mouse aqui, quando eu passar para outra peça ele vai ficar preto. Ficou preto, o SolidWorks já reconheceu aqui que eu vou ter solda em todo esse perfil aqui. Vou personalizar aqui uma solda de 8 milímetros e agora aqui nas configurações eu vou marcar a opção de solda intermitente, que marquei uma solda de 40 milímetros com espaçamento de 70 entre elas, ok? Agora aqui, olha que bacana, ele já está dando um preview de onde vai ficar a minha solda, ok? Eu vou subir aqui em cima, ó, e eu vou marcar essa opção aqui, ó, de ambos os lados. O que que vai acontecer? Ele já vai identificar o meu perfil e vai colocar a solda desse outro lado de cá. Se eu simplesmente marcar essa opção aqui, ó, ambos os lados, ele vai colocar a solda do outro lado alinhada com a do lado de cima, ele vai colocar a do lado de baixo alinhada. Porém, eu tenho a opção aqui embaixo, ó, de marcar em zigue-zague. O que que é essa opção em zigue-zague? Nesse espaço que eu tenho aqui entre as duas soldas do lado de cima, a do lado de baixo ele vai colocar nesse espaço aqui. Então, ó, vou marcar a opção zigue-zague e olha que bacana. Aonde tem a solda do lado de cima, ele colocou a outra no lado de baixo. E aqui eu já tenho uma solda intermitente em zigue-zague. Ah, ela não ficou totalmente alinhada aqui, mas é só uma questão de configurar, só de ajustar aqui o tamanho, o passo e o tamanho do cordão, beleza? Para que ela fique certinha.
Então vamos lá, agora aqui a gente vai colocar uma solda no meio dessa peça aqui com um determinado comprimento. Essa peça tem 600 milímetros, ou seja, a metade dela vai dar 300. Mesmo procedimento, vou passar o mouse aqui, ele vai reconhecer toda a extensão de solda. Aqui eu vou determinar o comprimento da minha solda. Eu vou querer uma solda de 100 milímetros, tá vendo? Ele já jogou uma solda de 100 milímetros, porém ele está partindo de uma das extremidades, mas eu quero que ela fique aqui no meio. Então eu simplesmente desloco o ponto inicial dela. Eu vou deslocar aqui 300 milímetros, porém ela vai passar do centro, porque ele está colocando 300 milímetros daqui até no começo da solda. Mas como que eu quero que ela fique dividida, eu preciso tirar os 50 milímetros dela. Então eu vou colocar aqui 250, ela vai ficar no meio da peça certinho. E aqui eu tenho uma única solda posicionada no lugar aonde eu quero, beleza? E agora aqui, pessoal, essa solda de canto aqui, que acontece? O SolidWorks ainda não tem uma ferramenta, estou usando a versão 2018, não sei se já foi implementado na versão 2020, se já deve ter alguma coisa para esse recurso. O SolidWorks não tem uma ferramenta que reconhece esse canto triplo aqui, para fazer a solda nesse canto triplo. Então o que acontece? Aqui eu vou ter que usar três passos. Eu vou fazer uma solda aqui, vou fazer uma aqui e uma aqui com deslocamento para conseguir chegar naquela soldinha de canto. Então vamos lá, ó. Mesmo procedimento, vou passar o mouse aqui, ele já vai identificar, vai fazer aqui uma solda de 10 milímetros. Mesmo procedimento, vou fazer aqui, ele já vai, porém aqui o que acontece? Ele vai fazer a solda em todo o perfil aqui. Aí eu marco essa opção aqui, ó, comprimento de solda. Em vez de fazer a solda em todo o perfil, toda a aresta que ele reconheceu, eu vou marcar aqui uma solda de 50 milímetros. Porém aqui, ó, ele está fazendo a solda, ele está marcando como origem esse lado aqui. Basta eu clicar aqui nessa ferramenta para poder inverter onde vai começar a solda, confirmar com o OK. Eu vou utilizar o mesmo conceito que eu usei para fazer essa solda do lado de cá. O procedimento é o mesmo, a seleção inteligente de solda. O tamanho dela está certo. O comprimento de solda aqui, 50 milímetros. Ele está marcando para começar aqui, ó. Eu posso inverter para que ele comece aqui. Aí o que acontece? Eu vou deslocar ela até na metade, eu sei que é 300 milímetros. Porém, se eu deslocar 300 milímetros, ela vai pegar do meio para lá. Então eu preciso tirar os 50 milímetros do cordão de solda e mais a espessura dessa chapa aqui, que é 1/4. Então eu vou tirar aqui mais menos 6 milímetros. Tirei aqui, só confirmar. E eu tenho aqui uma solda feita aqui no cantinho. E se eu quiser fazer a solda aqui, no canto inicial, cordão de solda, a ferramenta de seleção inteligente, vou definir aqui um comprimento de 50 milímetros. Ele está lá do outro lado, basta eu inverter o local de origem. Inverti o local de origem e confirmo com o OK. Então aí já está feito aqui alguns tipos de solda. E aqui a solda em tubo, o procedimento é o mesmo. Eu vou escolher a ferramenta de cordão de solda, a seleção inteligente, e eu vou passar ela aqui, ó, na emenda dos dois tubos. Ele já vai adicionar o cordão de solda inteiro. Eu vou marcar aqui uma solda de 7 milímetros. Em todo o contorno, só confirmar, e ele já fez a solda aqui, uma solda circular na emenda dos tubos. Então é isso aí, pessoal. Agora o lado de cá é basicamente a mesma coisa, é só repetir os comandos e treinar
Bastante. Bastante gente perguntou como faz para trazer as informações de solda lá do modelo 3D para o detalhamento aqui 2D. Por padrão, o SolidWorks ele não traz essas informações, você tem que informar para ele que você quer ver essas informações. Vou deletar aqui essa vista, vou pegar aqui, vou puxar uma nova vista de modelo aqui. Vou aumentar um pouquinho a escala para facilitar a visualização. E agora sim, vamos lá. Já estou com o modelo aqui na folha e eu vou começar o detalhamento dele. Para trazer aquelas informações é bem simples. Eu clico aqui no blank do desenho, ó, para que ele selecione essa vista. Venho aqui na guia de anotações, escolho a opção itens do modelo. Ele vai abrir aqui na Property Manager. Nessa parte aqui de origem e destino, eu seleciono todo o modelo, abaixo um pouquinho aqui a barra de rolagem, eu não vou entrar nesse mérito aqui de dimensões, ou seja, não vou marcar nenhuma dimensão aqui, eu vou marcar somente essas duas opções aqui, ó, de carreira e a de simbologia de solda. Então, feito isso, só confirmar aqui no OK, ele já vai trazer para mim aqui, ó, a carreirinha de solda, aonde tem lá no modelo 3D e também a simbologia de solda. Agora aqui basta você ajeitar ela aqui, ó, vai puxando ela para lá, para cá. Tem ainda uma edição que dá para fazer aqui nessa carreira de solda que é bem bacana. Basta você pegar aqui, dar dois cliques na carreira, ela vai abrir aqui na Property Manager. Ela tem dois tipos, por padrão ela já vem esse circular aqui. Você pode modificar para esse que é o linear. Eu vou deixar esse circular aqui. E a posição dela, você tem a posição média, que ela vai dividir na aresta, ela vai jogar metade para cá e metade para cá. Você tem a posição superior, que ela vai jogar tudo para o lado de dentro, e a posição inferior, que ela vai jogar tudo para o lado de fora. Eu particularmente acho melhor essa daqui, porque ela facilita muito a visualização e ela não sobrepõe a linha do desenho. Aí é só confirmar e ir arrumando os outros modelos, as outras soldas que tem aqui no seu modelo. E caso você queira ou precise editar essa simbologia de solda aqui, basta você dar dois cliques sobre ela, ela já vai abrir a caixa de propriedades aqui de simbologia de solda. Eu não vou entrar nesse mérito hoje. Essa parte de simbologia de solda, ela é bem complexa, tem várias normas. E eu quis mostrar o comando, eu não segui nenhuma norma, utilizei a norma ISO, que já vem padrão aqui dentro do SolidWorks. Até porque eu estou usando a versão 2018 aqui. E na versão 2020, essa caixa de propriedades aqui, ela já está trazendo muito mais recursos do que tem aqui. Tá, é isso aí, pessoal. Assim a gente encerra essa 25ª aula, que a gente falou sobre simbologia de solda, e a gente viu agora como colocar simbologia de solda tanto no ambiente 3D como no ambiente 2D também, e um pouquinho aí das suas variações, tá? Então é isso aí. Forte abraço e a gente se vê na próxima aula.